cima da barriga, não é? Oh, Reinaldo, estamos aqui aonde vamos conhecer aqui, mostrar que existe uma gigantesca rocha nesse local entre Caçapava e Bagé. Nesse lugar aqui se encontra um cânion grande com rochas gigantescas, rochas grandes, bonito, é uma maravilha. E nós notemos que uma gigantesca rocha com o formato do rosto de uma... Interessante que nós estávamos filmando aqui, tirando a fotografia, notamos que lá atrás, nas minhas costas, representa uma figura de um índio com o colar atrás. Seria o... Interessante que nós estávamos filmando aqui, tirando a fotografia, notamos que lá atrás, nas minhas costas, representa uma figura de um índio com... dá bem para te ver que é um índio lá atrás, naquelas imagens que aparecem naquela rocha, representa bem direitinho um índio. Um índio, na época talvez existia muito índio aqui, e moravam talvez nas tocas aí, os índios, e lá aparece bem uma imagem do índio lá atrás. Se vocês olhar, e até atrás do cabelo dele tem um cocar de índio, ok? São as aventuras do Borim.